Nossa, você é forte. Eu usei toda a seringa. Leva aquele ali. Tá morto. Oi, Damon. Bom ver você de novo. Filme uma vez, um pornô com tortura, então tinha uma goleira lá que era muito bacana. Então eu só coloquei uns pregos de madeira e quando eu puxo... Eu soube que está com a Pedra da Lua. Ah, se imaginasse a ironia desse momento agora. Eu vou dizer o que vai acontecer. Vão me torturar, eu não vou falar e alguém vai perder o coração. Da última vez foi o seu amigo Mason. Dessa vez, vai ser você. Sabe o que é o melhor desse tipo de munição? Se espalha pelo corpo. Dano máximo. Onde está a Pedra da Lua? Esquece, Lourinha. Não vai conseguir pegar. Procura isso aqui. Tudo bem. Pega. E você, queridinho? Hã? Quer tentar? Não? Sim? Não? Cadê a garota? Eu não sei. Não tem importância. Você percebe que é a terceira vez que salvo sua vida?